Oi, oi, concurseiros! Oi, concurseiras! Estamos aqui para mais um bate-papo com o aprovado, onde vocês têm a oportunidade de conhecer a trajetória e experiência dos nossos alunos que foram aprovados em importantes editais de concurso público. Hoje eu estou aqui com o Gerbeson, que vai compartilhar conosco aí um pouquinho da trajetória dele. Muito bem-vindo, Gerbeson, e obrigada por ter topado nos conceder essa entrevista. Obrigado, eu que agradeço essa oportunidade, é sempre um privilégio estar aqui falando com a equipe do Estratégia e com a Nação Concurseira também. Muito bom, e para a gente começar, eu queria que você se apresentasse para o pessoal, falando aí o cargo e a colocação em que você foi aprovado, a sua área de formação, a sua idade, se você também não se importar, e onde você mora. Eu tenho 28 anos, eu sou natural do Crato, interior do Ceará, sou formado em Engenharia Civil pela Universidade Federal do Cariri, aqui na região, e recentemente eu fui aprovado na 97ª posição para o cargo de auditor da Receita do Estado de Minas Gerais. Antes disso, eu tinha sido aprovado também, em 12º lugar, para auditor fiscal de tribos estaduais da SEFAZ Amazonas. Olha. E antes disso, eu tinha uma aprovação também, mas no cadastro de reserva, para o auditor fiscal também da SEFAZ Espírito Santo. Olha só que coisa boa! A área fiscal sempre foi o seu objetivo principal, Gerbeson, ou você tentou outras áreas e depois que migrou para a área fiscal? Não, inicialmente eu comecei a estudar para concursos de engenharia civil, da minha área de formação. Isso foi em 2018, 2019. Após isso, após alguns insucessos, né, reprovações, porque eram concursos de poucas vagas, uma vaga, duas vagas, eram concursos de prefeituras, a remuneração também não era tão atrativa, aí eu decidi migrar para uma área geral. A área que me chamou mais atenção no início foi a área policial, por conta do concurso da Polícia Civil do Distrito Federal, que na época, em 2019, estavam querendo sair, era um concurso bom, uma remuneração boa, quantidade de vagas também interessante, então eu migrei para a policial. Só que aí, em 2020 veio a pandemia, e aí o concurso que era para ser realizado, inclusive, eu acho que o lockdown foi decretado na quinta, a prova ia ser no domingo. Isso. E aí eu decidi mudar, assim, eu decidi analisar se isso era realmente o que eu queria. Eu quero me aposentar como policial, né, agente, inspetor, enfim, escrivão. E aí eu decidi, não, eu vou aproveitar esse tempo que, enfim, não sabia, né, quando é que ia inventar uma cura, uma vacina, muito menos quando seria distribuído, né? Sim. Então eu pensei, não, eu vou aproveitar esse tempo que não vai ter prova, não vai ter concurso, eu vou para a área fim, área fiscal. Eu pensei, a área geral, a remuneração mais atrativa. Então, foi a partir daí. Só que, assim, antes eu sempre namorei a área fiscal, mas era só de ladinho, assim, só espiando. Saiu um edital aqui, outro ali, mas nunca estudei de fato. Mas na pandemia foi que eu pensei, não, o que é que eu quero, de fato? Como eu quero me aposentar? Eu quero me aposentar o todo, então comecei a estudar para a área fiscal. Muito bom. E, assim, essa perspectiva que você teve, né, já pensando na aposentadoria, que é o que nem sempre os concurseiros levam em consideração no momento da preparação. Muito boa, muito bom você compartilhar conosco aí essa perspectiva também, né, no universo dos concursos públicos. E aí você se dedicou quanto tempo no total para esses concursos da área fiscal? Então, para a área fiscal eu comecei, eu acho que ali em abril, maio de 2020, só que eu já tinha uma base das disciplinas da área policial, português, estatística, raciocínio lógico e tal, então, administrativo, constitucional, então eu levei algumas disciplinas já com bom conhecimento, mas focado na área fiscal em si foi em abril, maio ali de 2020. Sim, e a sua rotina de estudos, você estudava integralmente, você se dividia entre rotina de trabalho, estudos? Então, eu me dedicava integralmente, eu comecei com meus pais e tal, e decidi, não, eu quero... É isso que eu quero da minha vida, eu quero ser servidor público, eles tinham condição financeira, então eles bancaram, vai, estuda, deu sangue, e aí, graças a Deus, deu certo. E você falando aí, né, nas suas aprovações, eu não posso deixar de perguntar também se você não arriscou ou não teve vontade de arriscar no fisco aí do Ceará, aí de Fortaleza. Você chegou a se preparar para eles ou foi um concurso assim que você não te encheu os olhos? Então, não, era justamente o meu cargo, vamos dizer assim, dos sonhos, ser auditor aqui do Ceará, né, da SEFAZ Ceará. Só que O edital da Secretaria da Fazenda aqui do Ceará saiu em 2021, foi até perto com o edital do Espírito Santo, só que assim, um edital meio estranho para a área fiscal, algumas disciplinas que eu não tinha nem visto, acho que a maioria também não tinha nem visto. E como eu estava ainda há um ano e pouco só na área fiscal, assim, focado, né, na área fiscal, eu decidi, olha, não tenho muita chance aqui, eu acho que eu vou deixar passar. E aí, 2 semanas depois, saiu a SEFAZ Espírito Santo, com um edital assim mais padrão da área fiscal, com disciplinas que eu já vinha estudando. Aí eu decidi, não, esse aí que eu vou encarar. Aí foi a primeira prova fiscal da SEFAZ Espírito Santo, mas doeu deixar a SEFAZ Ceará passar. Eu imagino, porque assim, nós entrevistamos vários alunos que são de outros estados e que prestaram, né, porque o fisco do Ceará também é um fisco muito bom, de Fortaleza também, né, muito bom, inclusive teve provas aí recentemente, e falando em padrão, né, você disse que o fisco do Ceará fugiu um pouco do padrão de prova da área fiscal. O que você considera um padrão para essas provas? Você, como concurseiro experiente aí na área, quais são as disciplinas essenciais para quem quer ser aprovado? Olha, são várias, mas basicamente do direito você tem administrativo, constitucional, você tem tributário, aí a trinca civil, penal, empresarial, tecnologia da informação está sendo muito cobrado, auditoria, contabilidade geral, avançada de custos, fora português, raciocínio lógico, as exatas. O que me deixou assim surpreso na SEFAZ Ceará, por exemplo, era a cobrança muito grande em AFO, a administração financeira orçamentária, em orçamento público, que não é uma disciplina que é cobrada para a fiscal, cobrado mais para a de controle. Se eu não me engano, teve contabilidade pública, eu acho, também, então, que fugia um pouco dessas disciplinas da área fiscal, mas a base da área fiscal, eu acho que são esses direitos, né, a contabilidade geral avançada e custos, tecnologia da informação, auditoria, as exatas, português, acho que é isso. E assim, pessoal, vocês já repararam aí, né, só por essa fala do Gerbeson, que o concurso da área fiscal, ele se caracteriza pelos editais muito extensos. É por isso até, né, que se caracteriza também por uma concorrência muito afinada, de alto nível, né? É isso mesmo, carreira fim, porque a pessoa está muito bem preparada. E na sua rotina de estudo, você com dedicação integral, você estudava quantas horas por dia? 8, 10 horas? Não, eu nunca fui de estudar 8 horas, 9, 7 horas. Eu tinha uma boa regularidade, mas minha carga horária era mais baixa, era um estudo de 5, 6 horas por dia. Eu fazia, mas era um estudo assim, eu buscava muito aprimorar a qualidade do estudo, um estudo ativo. De vez em quando eu ficava gesticulando, falando, andando até de um lado para o outro. Eu estudava como se estivesse dando aula. Então, assim, era uma carga horária menor, né, 5 horas para quem tem um dia inteiro livre, mas era bem exaustivo, me puxava muito do, enfim, cansaço mental e tal. É um método diferente até, essa forma de você falar, estudar falando. A gente vê muito para os alunos que estão se dedicando aos concursos para delegado, magistratura, porque tem a etapa de prova oral. Mas na área fiscal, você é a primeira pessoa que eu conheço que fala que dava aula, né, durante a preparação. E quais foram as ferramentas que você utilizou, Gerbeson? Você é mais uma pessoa do PDF... videoaula, resolução de questões? Como era que você se dividia aí nessa rotina? A grande maioria das matérias eu via pelo PDF, direto pelo PDF. Quando tinha alguma dúvida, aí eu ia para a videoaula, mas aí em pontos específicos. Eu nunca peguei uma disciplina de cabo a rabo vendo videoaula. Vendo a teoria, estudando a teoria, depois questão. Aí depois revisava, depois questão. E é assim, esse ciclo de revisão, questão, até você se aprimorar. E nessa trajetória, você achou que foi mais fácil? Ou talvez você se especializou em alguma banca organizadora? Você destinou seus estudos para uma determinada banca? Ou você não tinha isso? Você fazia a prova que estava saindo, independente de quem fosse a banca? Então, no pré-edital, quando não tinha nenhum concurso, enfim, em vista, eu focava nas 3 principais, né? O CESP, FCC e FGV. São as 3 principais para a área fiscal. Só que depois da SEFAZ Espírito Santo, que foi a FGV, aí veio a SEFAZ Amazonas, que eu fiz também a FGV, aí depois veio a SEFAZ Minas, também a FGV, então assim, eu meio que me especializei na FGV. Foi. Não, e foi uma boa escolha, porque a FGV realmente está dominando aí os concursos da área fiscal. Inclusive, já aproveitando aqui, a gente já falando da FGV, Você não fez, então, a Receita Federal, né? Que saiu no mesmo dia da SEFAZ Minas. Isso, a Receita Federal, eu nunca tive essa vontade, assim, é um cargo de maior status, né, da área fiscal, mas eu nunca tive aquela vontade, você sabe toda a Receita Federal, não. Aí eu, SEFAZ Minas saiu primeiro, aí eu fui para SEFAZ Minas. Sim, e o pessoal até destaca também que às vezes o fisco estadual você tem mais uma previsibilidade de onde você vai trabalhar, né? Porque a Receita pode te mandar para qualquer lugar, principalmente quando você entra. Então, isso sim. Dá um receio aí no pessoal. E a área fiscal também, Gerbeson, ela está cada vez mais, assim, já se tornou padrão, na verdade, cobrando prova discursiva. E isso também tem pegado muita gente de surpresa. A Receita Federal mesmo é um exemplo de que muita gente foi eliminada ou perdeu colocação por conta da prova discursiva. Você é uma pessoa que se dá bem na prova discursiva, como é que você se prepara para ela? Não, eu definitivamente não me saio bem de prova discursiva. A minha preparação para a área fiscal, a prova discursiva, ela mede, principalmente assim, a prova da FGV, ela mede conteúdo. Ela não se preocupa muito em estrutura, enfim, erro até gramatical. O foco é o conteúdo. Você sabendo o conteúdo, você escrevendo que está no espelho, você tira a nota máxima. Na SEFAZ Espírito Santo teve discursiva também. Eu não sabia, uma das questões, eu não sabia uma questão, era uma decisão dos tribunais superiores. Outra coisa importante, ficar atento nessas decisões, porque... Então, cada vez mais a cobrança, assim, de letra de lei está diminuindo e de jurisprudência está aumentando. Então, eu fui mal na SEFAZ Espírito Santo, mas não fui eliminado. Mas eu caí em muitas posições, eu acho que eu estava no objetivo, eu estava lá em 60, fui lá para 120. Na SEFAZ Amazonas não teve discursiva, e na SEFAZ de Minas teve. Também eu tive uns deslizes, uma questão ou outra, e o peso da SEFAZ, da discursiva da SEFAZ de Minas era muito grande. Era 80 pontos, se eu não me engano. Então, assim, isso também me derrubou um pouco. Eu acho que eu estava em 30º, eu fui para 97. Mas, enfim, ainda dentro das vagas. Ah, tá ótimo! Aí, no último concurso que eu fiz, SEFAZ Mato Grosso, eu também consegui me classificar para a discursiva, acho que eram apenas 80 e poucas discursivas, não sei qual é. Só que aí eu fui eliminado, eu e uma penca de candidatos, porque a FGV ali, ela arrochou na correção. Não, é isso. A FGV, assim, o pessoal tem observado que na área fiscal, principalmente, não tem muita surpresa no conteúdo, assim, cobra o que realmente está ali no edital, mas a prova discursiva é que tem pegado a galera, porque o pessoal tem, é isso que você falou, é jurisprudência, são conteúdos técnicos, não é aquela redação de concurso para tribunais, por exemplo, né, que às vezes cobra ali um assunto da atualidade e tudo mais. Então, realmente, é um pouquinho mais difícil nessa prova discursiva. E agora, quais são os seus planos? Você vai continuar estudando? Vai aposentar a caneta? Então, ainda estou na dúvida. Eu tenho vontade de fazer tentar fazer um fisco aqui no Nordeste. Eu sou nordestino, eu gosto da região. Mas, se eu gostar de Minas Gerais, eu fico por lá mesmo, que é dentre esses que eu passei é o mais próximo, né, de chamar. Então, eu vou deixar para o futuro essa decisão. Vai trocar o litoral, né, que o Nordeste tem praias maravilhosas, inclusive aí no Ceará, vai trocar o litoral pelo pão de queijo, que também é muito bom. É muito bom. E, Gerbeson, agora para a gente encerrar aqui o nosso bate-papo, eu já queria, inclusive, agradecer a sua participação mais uma vez. Eu queria que você deixasse uma dica pessoal para quem está estudando ainda, né, para o concurso público dos sonhos, sobre algo que você fez e deu certo, e você acha que outras pessoas podem aplicar, ou algo que você não fez, que você se arrepende de não ter feito e quer deixar como dica para quem ainda está estudando? Olha, o que eu me arrependo foi ter mudado de área, né? Eu saí de área civil para policial, para fiscal. Se eu soubesse, né, se eu tivesse essa cabeça que eu tenho no início, eu já tinha focado na área fim. Então, meu conselho é, pensem qual a carreira, né, qual o cargo vocês realmente querem. E que eu fiz, que eu gostei, eu sempre gostei de estudar, como eu te disse, né, dando aula e tal, então buscava entender o conteúdo. Eu acho que isso facilitou a minha assimilação, né, a sedimentação do conteúdo. Nas revisões eu notava que eu estava lembrando de muita coisa. Então, assim, aquela revisão que povo prega, né? Ah, ler grifos e tal, não acho muito interessante. Eu acho interessante você tentar buscar da sua memória, né, da sua cabeça, tentar puxar da cabeça aquela informação antes de vê-la lá, porque lendo o material em PDF, beleza, você tem essa informação, mas por curto prazo. Você tentando lembrar, você fazendo o esforço, aquela informação, ela vai gravando cada vez mais e chega a ser natural quando você tem essa repetição. E também tentem analisar de forma, vamos dizer assim, racional, né, qual concurso fazer ou não, porque, por exemplo, no meu exemplo, né, a SEFAZ Ceará veio com um edital bem diferente, eu não tinha muitas chances, só que aí veio a SEFAZ Espírito Santo, outro estado, mas com um edital parecido, beleza, fui fazer. Da SEFAZ Espírito Santo, isso já me deu um gás para a SEFAZ Amazonas, que era a mesma banca, e o conteúdo praticamente o mesmo, que isso já deu bagagem para a SEFAZ Minas Gerais. Então, assim, pode ser que a decisão não seja melhor agora, mas pode ser que seja melhor, ou que faça sentido no futuro. Foi justamente isso que aconteceu comigo. Ah, excelente, muito boas aí as suas dicas técnicas e pessoais, e parabéns pela sua aprovação. Se continuar na trajetória aí, espero te entrevistar mais uma vez, você vai ser muito bem-vindo, tá? E para quem nos assistiu aí até o final, tá do outro lado da tela, saiba que aqui nesse mesmo canal nós temos outras entrevistas com aprovados nos mais diversos editais de concurso público, e se você, assim como o Gerbeson, quer estudar, né, se preparar para o concurso público dos seus sonhos, o nosso material está linkado na descrição desse vídeo. É só clicar e navegar à vontade lá pelo nosso site. Tchau, tchau. Tchau, Gerbeson. Muito obrigada. Tchau, obrigado. Tchau, pessoal. Até a próxima.